Acesse no YouTube, canal Batidão dos Hits, o canal que é sucesso. Ha, ha. É o Kevin. Kevin é foda, né? Então vai, vai. Tô de foda, né? Fica é chato do cara. Anota pra cá que esse é hit. Eu já tô pronto pro combate. Vai rolar massa. 15 minutos de ideia me chamam pra sacanagem. Dentro da favela, os maloca que maltrata. Jogador que acerta dentro. Dentro da favela, os maloca que maltrata, jogador que acerta dentro.